a trilha de novas revelações envolvendo o polêmico caso de sumiço da pequena Madeleine McCann, que completou 15 anos na última semana, não para de crescer. De acordo com o procurador do caso na Alemanha, Hans Christian Wolters, a investigação atual aponta que a jovem britânica, então com 3 anos de idade, foi sequestrada do resort em Portugal e vendida para a rede de tráfico de crianças antes de morrer. A revelação foi feita durante uma entrevista de Wolters para o canal de TV português CMTV. Eu não estou autorizado a falar sobre esses detalhes. Talvez essa seja uma possibilidade, explicou o procurador ao ser questionado se acreditava que Madeleine havia sido vendida após o sequestro, destacou o jornal Daily Mail. 15 anos após o desaparecimento de Madeleine, durante uma viagem da família inglesa a um resort no sul de Portugal, a investigação da polícia alemã finalmente aponta para um suspeito principal pelo caso que chocou o mundo. Madeleine, de apenas 3 anos, estava com seus outros 2 irmãos mais novos quando foi dada como desaparecida em 3 de maio de 2007, na Vila da Luz, em Portugal. Em um primeiro momento, a garota britânica, que estava sozinha no apartamento alugado pelos pais dela durante as férias da família, teria saído sozinha do local. De imediato, o desaparecimento tornou-se notório pela velocidade com que as notícias eram divulgadas pela mídia. A fama do acontecimento ajudou os pais da criança a terem esperança de que poderiam encontrar sua filha. Entretanto, foi em vão. A opinião popular criticou amplamente Kate e Gary McCann por terem deixado 3 crianças tão novas sozinhas enquanto jantavam em um restaurante próximo. E como consequência, até mesmo foram acusados de ter envolvimento no desaparecimento da garota, algo nunca comprovado. O paradeiro da criança é até hoje indefinido. No início do mês de maio de 2022, os pais da jovem, que nunca teve seu destino revelado, desabafaram sobre o caso. Este ano completamos 15 anos desde a última vez que vimos Madeleine. Não parece mais difícil do que qualquer outro, mas também não é mais fácil. É muito tempo, afirmaram Kate e Gary McCann, segundo o jornal O Globo. Eles também desabafaram sobre as pessoas que falam sobre o fechamento do caso e a necessidade de respostas. Muitas pessoas falam sobre a necessidade de fechamento. Sempre pareceu um termo estranho, independentemente do resultado. Madeleine sempre será nossa filha e um crime realmente horrível foi cometido. Essas coisas vão ficar. É verdade, porém, que a incerteza cria fraqueza, o conhecimento e a certeza dão força. E por isso, nossa necessidade de respostas de verdade é essencial, continuaram. Em entrevista dada ao mesmo canal, o procurador do caso na Alemanha, Hans Christian Wolters, disse que tem convicção de que o pedófilo condenado, Christian Böckner, matou Madeleine. Nós temos certeza de que ele matou Madeleine McCann. No entanto, ele não traz a mesma confiança sobre o sequestro da criança, que pode ter sido feito por outra pessoa. O promotor ainda revelou que eles avançaram na investigação. Acho que encontramos alguns fatos novos. Algumas novas evidências. Não evidências forenses, mas evidências, garantiu o promotor. O homem vivia na mesma área de Portugal em que a garota inglesa sumiu. Ele prestava serviços de manutenção no resort no qual Madeleine e seus pais, Kate e Gary McCann, estavam hospedados. Ele foi apontado como o principal suspeito do mistério de Madeleine em 2020, após ter dito a um amigo que estava envolvido no desaparecimento da menina. Atualmente, Bruckner está preso na Alemanha pelo estupro de uma turista americana de 72 anos em Portugal. Este crime ocorreu apenas 18 meses antes do sequestro de Madeleine. O desaparecimento de Madeleine ocorreu no dia 3 de maio de 2007, segundo informações, entre 21:05 e 22 horas, em um empreendimento português chamado Ocean Club, um resort localizado na rua José Ribeiro Lopes, em Lagos, em Portugal. É um lugar paradisíaco e até hoje enfrenta o fantasma do desaparecimento de Madeleine. Quando ocorreu o desaparecimento, as crianças encontravam-se sozinhas no apartamento. Segundo os depoimentos, o casal McCann se deslocou 2 vezes para verificar se estava tudo bem com as crianças. Numa dessas verificações, a senhora McCann verificou que a filha não estava mais no quarto e comunicou o fato aos outros. Naquele dia, a família McCann despertou por volta de 7:30 da manhã. Tomaram o café da manhã no próprio apartamento e saíram por volta de 9 horas. O resort tinha um espaço para crianças e as crianças foram deixadas nesse espaço até o 12:30. Pelas 14:30, após o almoço, a família McCann voltou a deixar os filhos na creche do resort até as 17 horas. As crianças foram postas para dormir por volta de 19:30, todas elas no mesmo quarto. A primeira verificação foi feita por volta de 21:05 ou 21:15.
A verificação foi feita pelo pai de Mad, que constatou que tudo estava normal, que as janelas estavam fechadas. No entanto, o pai verificou que a porta pareceu mais aberta do que havia deixado. Por volta de 21h20, uma amiga chamada Janete Tenner, quando estava indo para seu apartamento, reparou no indivíduo carregando uma criança, aparentando ter entre 30 e 40 anos de idade, cabelo escuro e usava calças de cor escuras. Às 21h30, o amigo Matthew Oldfield foi o encarregado de ir ao apartamento dos McKim para checar se as crianças estavam bem. No entanto, só encontrou os gêmeos. Não entrou no quarto. Para ver a cama de Mad, tinha que entrar no quarto. Às 22 horas, quando a mãe de Mad foi fazer sua segunda verificação, percebeu que a filha tinha desaparecido e afirmou que as janelas e persianas estavam abertas. No depoimento, Matthew Oldfield declarou que por volta de 20h55 se aproximou das janelas exterior do quarto de Mad e as janelas estavam fechadas. Matthew se aproximou para verificar se as crianças estavam acordadas e se havia algum ruído. Não ouviu nada e concluiu que estava tudo bem. O inspetor determinou a checagem da lista de todos os hóspedes do resort e todos os que frequentaram no dia do desaparecimento. O inspetor não deixou de enfatizar que todo o apartamento foi devassado por uma quantidade indeterminada de pessoas que acarretou na contaminação da principal cena do crime. Foram ouvidas mais de 140 pessoas entre funcionários e clientes do resort, que não tiveram nada a acrescentar de relevante à investigação. A polícia judiciária portuguesa, muito competente, passou a investigar uma lista extensa de criminosos sexuais, inclusive o que estavam fazendo antes, durante e depois do desaparecimento de Mad, além de expedir diversas cartas precatórias solicitando que determinados países fizessem os mesmos com seus criminosos sexuais para tentar achar o paradeiro de Mad. Apesar dos esforços de buscas e apreensões de computadores, telefones e interceptações, nenhum dado ou informação relevante envolvendo o desaparecimento de Mad foi relevante para usar-se como prova ou iniciar uma investigação criminal direcionada. Robert Murat foi um dos suspeitos no desaparecimento de Mad. As provas demonstraram que o luso britânico não teve qualquer relação com o desaparecimento de Mad. Vale a pena pesquisar a vida de Murat. Ele vive praticamente em prisão domiciliar autoimposta pelo fato de ter sido considerado suspeito do desaparecimento. Os efeitos de um inquérito policial são completamente destruidores aos envolvidos perseguidos. A busca cinotécnica é a busca realizada através de cães farejadores. É um método usado de forma comum e apresenta resultados positivos. É realizada através de cães minuciosamente treinados. Um relatório foi elaborado por Mark Harrison, especialista em busca de pessoas através da cinotécnica. Harrison tornou-se famoso por ajudar em busca de pessoas ou objetos em cenários de crime e até catástrofes. Para o caso de McCann, foram usados dois cães. Um dos cães estava treinado para detectar odor de cadáveres e o outro para identificar vestígios de sangue humano. No local onde Mad desapareceu, nos apartamentos onde estavam hospedados o resto do grupo, no apartamento do casal McCann, na aldeia da Luz, nada foi encontrado pelos cães. No veículo utilizado pela família McCann, o cão de odor de cadáver sinalizou a chave do veículo. O cão de sangue sinalizou a chave do veículo e o interior da mala do veículo. Nos locais sinalizados pelos cães foram realizados exames periciais por um laboratório britânico credenciado pela Polícia Científica Britânica e também alguns deles pelo Instituto Nacional de Medicina Legal de Portugal. Os resultados finais não foram relevantes, foram identificados como alguém concreto, não podendo se apurar a qualidade do material ou a quem ele pertencia. Inclusive, os exames de DNA foram inconclusivos. O parecer do Sr. Harrison foi pungente em declarar que houve mera possibilidade do casal McCann ter envolvimento com o cadáver. Até então, todos os exames periciais nada puderam ajudar na elucidação do desaparecimento da jovem Madeleine. O presidente do inquérito concluiu que, apesar de todos os esforços empregados e todas as diligências muito bem ordenadas, não foi possível determinar o que houve com a pequena Mad. Diversos fatores foram cruciais para que nunca se soubesse o que houve. O primeiro deles é o fato de que o local do crime fora completamente violado por pessoas entrando e saindo quando se deram conta do desaparecimento da criança. As primeiras 24 horas foram essenciais. A Polícia Judiciária Portuguesa determinou a instalação de um forte esquema policial e entidade de proteção civil contando com mais de 130 membros. Nas 24 horas seguintes, o contingente teve reforço com mais de 300 membros das forças policiais.
O inspetor determinou a implantação operacional de segurança, instalando postos de controles de estradas e fronteiras. Também foi determinado o uso de todo aparato possível na realização de busca de levantamento, meios sinotécnicos, busca de salvamento aéreo, terrestre e marítimos. Alertas e difusões de informações em tempo real através de todos os meios midiáticos do país e também meios oficiais. Na semana seguinte, foram determinadas a permanência de embarcações e helicópteros em diversas áreas de Portugal, inclusive com mandados para inspecionar embarcações e aeronaves particulares. Ao todo, foram inquiridas mais de 700 pessoas formal e informalmente com o objetivo de levantar qualquer informações relevantes sobre o desaparecimento. A equipe de funcionários de Portimão, Faro e Lisboa trabalharam em uma base que funcionava 24 horas por dia. Inclusive, informações com pouca relevância foram exploradas, tanto no âmbito de Portugal quanto em outros países. A polícia judiciária deu atenção especial, principalmente aos diversos avistamentos de MED, principalmente os que foram noticiados pela imprensa. Enfim, muita coisa aconteceu entre as 17 e 22 horas daquele 3 de maio no Ocean Resort. Atualmente, as polícias envolvidas no caso têm um novo suspeito de ter cometido o rapto de MED. Mas em uma busca na internet, é possível encontrar diversos artigos de programas de TV que exploram a responsabilidade do desaparecimento de MED ser dos pais dela. Mas, e você? O que acha que aconteceu com a pequena Madeleine McCann?